temos todos duas vidas. Uma a que sonhamos. Outra a que vivemos. Mas se acontecer alguma coisa, a senhora não fica preocupada, faz o que a Ana mandar. Puta, pegaram a porta, né? Porra! Vocês pegaram a porta, não foi? Pegaram, não foi? Ninguém se meteu na sua briga, caralho. Aqui é cadeia de preso político, certo? Aqui não tem pederastia, aqui não se fuma maconha e aqui não se rouba. Já que as determinações não foram seguidas pro bem, teve que ser pro mal. Os caras estão fazendo o que querem na galeria, meu irmão. Não tem mais jeito. A gente tem que pedir a separação. O que está acontecendo aí? Tem que ter uma galeria para os presos políticos e outra para os presos comuns. Se vocês continuarem com essas questões de segurança, vocês vão acabar iguaizinhos aos militares. Ninguém se mete! Todo mundo aqui já sequestrou. Já roubou, já matou. Roubou o quê, meu irmão? Vai me dizer que sentiu saudade. Doce de criança? Matou barata no canto, é isso? Quem sobrou do seu pessoal da nossa época? Ninguém. Filha da puta! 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 Tá todo mundo morto. Vergonha! Você é racista. Só gosta de coisa de branco. Você queria que os caras fossem brancos. Se tu não tiver esperto, vai dançar, moro? Ué, Duda, porra! Quem vacila morre. Quem trabalha dá direito. Quem me vê sorrindo pensa que sou alegre. O meu sorriso é tua consolação. Porque sei conter